Agora, Melão, sei que você falou que a diferença era nos jogadores, mas não vai fugir, não. Vamos lá com a análise da partida. Bora, bora, bora sim. Como eu disse, não tem muito segredo uma partida como essa. Não foi o jogo mais rápido, não foi o jogo mais perfeito, né? Tiveram três abates e uma torre ainda ali para o UOL, mas tô com você, Mitch. Para mim foi o maior estompo, foi o maior demonstração de que um time é superior ao outro aqui, até agora no Mundial, desde da fase de entrada. Rota a rota já é muito demonstrado isso. Na rota inferior, no abate solo, na rota do meio também já tinha uma pressão. Na verdade, o Lúcio não estava conseguindo botar essa pressão para cima da Cinda no começo, onde ele poderia abusar um pouco mais. Na selva, a leitura também de rotação estava muito boa pelo Karthus e por esse Graves também. Na rota do topo, a partir do momento que o Sahel fez a primeira volta na base, ele já estava todo com a pressão de rota. Então, a gente vai ver o ouro aí. Esse ouro foi construído desde o primeiro minuto, porque foi nas rotas. Foi no momento que as equipes foram capitalizando, foram conseguindo um pouco mais de recurso, e isso fez realmente todo o impacto para essa superioridade da TES por aqui, V7.